causa da transmissão, não é? Por causa da transmissão é melhor secar o microfone. Ok, pronto, por isso vamos então começar aqui esta nossa sessão da manhã técnica dedicada à academia e à investigação. E por isso o nosso primeiro apresentador vai ser o Pedro Boavida, que nos vai apresentar In the Land of the Blind, The One-Eyed Man is King. Por isso vamos ver o que é que ele tem para nos mostrar. Muito obrigado. Obrigado. Muito bem. Então, bom dia. Obrigado a todos pela vossa presença e obrigado à organização do CIDEIS pela oportunidade. Eu venho-vos falar aqui de um tema que é a importância da visibilidade na segurança. Eu vou começar por definir ao certo o que é a visibilidade neste domínio da segurança. Depois vou-vos falar de um modelo que é o Cyber Kill Chain e, por último, vou falar um pouco de tecnologia e de técnicas e como a visibilidade nos pode ajudar a combater esta Cyber Kill Chain. Portanto, começando pelo tema da visibilidade na segurança, o que é a visibilidade na segurança? Depende um pouco de quem pergunta. Depende um pouco de quem faz a pergunta. Por exemplo, no caso da gestão do topo, aquilo que é necessário é ter uma visão concisa das ameaças e da capacidade de resposta de uma organização. E, portanto, são formuladas muitas vezes as perguntas de como é que estamos comparativamente às empresas homólogas ou se estamos a investir a quantia certa de dinheiro em tecnologia, em pessoas, para lidar com este tema. E também para medir se estamos melhor, como é que está aqui o progresso, se estamos melhores agora do que no ano anterior. Por outro lado, se for a equipa operacional de segurança a fazer esta pergunta, a resposta já é um bocadinho diferente, ou seja, o que é necessário é ter uma visão de alto nível e de tempo real sobre os eventos de segurança que se passam na minha rede e conseguir visualizar e conseguir fazer aqui investigação sobre o que está a passar. E, portanto, muitas vezes as perguntas que se formulam é se vamos alcançar a conformidade com a norma A, com a norma B, o que seja. Por exemplo, a pergunta se há indícios de malware nos nossos sistemas, eu quero ter esta visibilidade, quero ter esta capacidade, estes relatórios, esta informação à disposição para poder tomar as ações necessárias. E, por último, também saber se há ou não uma utilização indevida por parte dos nossos utilizadores internos. Inclusivamente, há organizações que, por não conhecerem ao certo o que é que têm na sua rede e o que é que se passa e qual é que é o panorama em termos de segurança, fazem análises e tentam construir baselines quase com aquela metodologia portanto, para fazer aqui um benchmarking e então perguntam querem saber que dispositivos é que estão a tentar comunicar com sites maliciosos na internet ou que sistemas é que andam a sondar as nossas redes, se estamos aqui a detectar a presença de um qualquer outbreak, o que seja. E por isso a visibilidade na segurança, independentemente de quem pergunta, porque todas estas perspectivas são válidas, a ideia é que eu consiga ter uma visão clara sobre os meus controlos de segurança de forma fácil e que me permita tomar ações em tempo útil. E, portanto, é fundamental que eu consiga ter uma visão unificada do risco, que eu consiga fazer estas tais baselines e construir estes benchmarks. E, por último, e na minha perspectiva, talvez a parte mais importante, que é a capacidade de poder reagir de forma automatizada a estes eventos de segurança. E, portanto, a visibilidade ajuda-nos a identificar e a mitigar as falhas, ou seja, o processo de análise de incidentes baseado e suportado
com ferramentas que tenham esta capacidade, que nos proporciona esta visibilidade, permite-nos então fazer o análise do incidente em concreto e identificar aqui os detalhes relevantes. Há um estudo que diz que, em média, um estudo recente que diz que em média são necessários praticamente 6 meses para conseguir identificar uma falha e 66 dias para a conter. Portanto, vamos acreditar que isto são valores médios e que as nossas organizações estão muito, muito melhores do que isto. É precisamente a visibilidade que me vai ajudar a quebrar a Cyber Kill Chain. E o que é isto da Cyber Kill Chain? A Kill Chain, portanto, isto começa com um conceito que vem daqui do mundo militar, da Força Aérea Norte-Americana, em que há uma metodologia de ataque. Portanto, a partir de certa altura, isto passou a estar estruturado desta forma e todas as ofensivas passaram aqui a seguir esta framework. Então, em primeiro lugar, eu vou querer localizar o meu alvo, depois vou querer fixá-lo, vou seguir os seus movimentos, vou perceber qual é que é aqui a arma ou o método mais apropriado para poder produzir os efeitos desejados, vou disparar esta arma e, por último, vou então recolher e avaliar os efeitos deste ataque. Isto foi inventado, ou foi celebrizado, se chamemos assim, pela Força Aérea Norte-Americana, e passado alguns anos, a Lockheed Martin, que fabricante de aviões e destes caças fantásticos de última geração, que fez a transposição da Kill Chain para o domínio da cibersegurança. E então, basicamente, há aqui uma sequência de passos em que eu primeiro faço o reconhecimento do meu alvo, em que este reconhecimento pode ser feito de forma mais ativa ou mais passiva, portanto eu posso andar apenas a recolher informações de forma anónima pelos meandros da internet, ou posso andar mais ativamente a sondar e a perceber os ativos que estão expostos de uma determinada organização, do meu alvo, por assim dizer. Depois vou então escolher quais é que são aqui as armas que eu vou querer utilizar para atingir este alvo. Pode ser, por exemplo, pode ser um malware, pode ser um distributo de denial of service, pode ser uma campanha. E, aliás, na parte de delivery é que eu vou escolher como é que eu vou querer que essas armas cheguem ao meu alvo. Se é uma campanha de phishing, se é através de uma rede botnet que já esteja presente no meu alvo e eu vou querer apenas distribuir um código específico. Depois vou perceber como é que eu vou fazer despoletar, como é que eu vou fazer detonar esta arma e, uma vez explorada a vulnerabilidade ou tendo tirado partido desse exploit, eu vou então decidir o que é que eu vou querer instalar no meu alvo. E, por último, uma vez feita a instalação da peça que eu quero lá instalar, vou então estabelecer aqui uma comunicação com o meu comando, com o meu centro de comando e controlo. E, por último, tendo aqui o domínio remoto sobre o meu alvo, vou então decidir o que é que eu quero fazer. Se quer apenas roubar informação, se quer destruir informação, dependendo aqui da finalidade. Sendo aqui a Cyber Kill Chain uma cadeia, ela é uma sequência de passos lógicos. E, portanto, eu só consigo avançar nesta cadeia se tiver sucesso ao longo do percurso. E, portanto, se até agora eu estive sempre a falar numa lógica de atacar, agora vou passar aqui um pouco para a lógica do como é que nos vamos defender, como é que nos vamos conseguir proteger. Então, a ideia é, vamos tentar quebrar esta cadeia. E como é que se quebra a cadeia? Portanto, sabendo que os meus atacantes cumprem ou passam por estes passos,
tipicamente. Entanto, eu vou tentar interromper cada um destes passos. Vou tentar dificultar-lhes a vida, vou tentar proteger-me, vou tentar dissuadir, vou tentar atrasar, vou tentar frustrar. Portanto, há aqui um conjunto de técnicas alargadas para o fazer. Como é que a tecnologia, então, nos pode ajudar? E como é que a visibilidade sobre a segurança nos pode ajudar? Se virmos, então, as várias fases da Cyber Kill Chain, existem aqui, isto não é propriamente um atlas, isto é alguns exemplos de técnicas e tecnologias que podem ser utilizadas para cada um destes objetivos de detectar, de negar, de interromper, de atrasar, de frustrar, estas várias fases. Portanto, na fase de reconhecimento, quando alguém está a tentar saber algo sobre a minha organização, se eu tiver aqui logs, se eu tiver aqui informação, se eu tiver eventos correlacionados que me indiquem que determinadas ações estão a ocorrer, eu vou ter a oportunidade de intervir. E se tiver a oportunidade de intervir, estou a melhorar aqui as minhas probabilidades de conseguir defender, de conseguir quebrar a kill chain. Então, para cada uma destas fases, portanto, isto é exemplificativo, não é exaustivo, eu tenho aqui N técnicas que posso utilizar. E a mensagem principal que eu gostaria de passar é que as ferramentas são, obviamente, fundamentais, mas esta capacidade de recolher e de processar a informação que estas ferramentas ajudam a produzir é o que me vai fazer, é o que vai ditar a minha capacidade de reação. Portanto, se eu tiver N ferramentas na minha organização, e a maior parte de nós, felizmente, já está num estado de maturidade em que já tem um conjunto de ferramentas aqui para e controlos de segurança, por exemplo, isto é isso mesmo, é um exemplo. Por exemplo, se eu numa semana de logs tiver qualquer coisa como 43 milhões de registros, isto é humanamente impossível, por mais pessoas que eu tivesse à disposição, é humanamente impossível de conseguir tratar toda esta informação. Mas se repararmos, destes 43 milhões de logs, se calhar aqueles logs de ameaças, relativos a ameaças com os quais eu tenho que me preocupar verdadeiramente, afinal já só são 107 mil. E desses 107 mil, se calhar 75 é que têm a classificação de risco ou que têm aqui a relevância para a minha organização. E desses 75 eventos, então se calhar eu só preciso mesmo de preocupar-me com 4 e tomar ação com 4 desses registros. Portanto, isto é basicamente aquela analogia de encontrar a agulha num palheiro. Portanto, eu de 43 milhões de logs, com esta tecnologia, com estas ferramentas, consigo perceber que aquilo que eu tenho que fazer na prática traduz em 4 ou 5 ações. E, portanto, as ferramentas terão que ir ao encontro ou terão que proporcionar-me estas métricas e esta capacidade, nomeadamente a visibilidade ser customizável, ter aqui também a possibilidade de fazer análise em tempo real e conseguir visualizar ou ter um dashboard com a informação dos meus controlos de segurança. Isto é fundamental e, portanto, isto é transversal a todas estas tecnologias de CIEM e de correlações de eventos. Portanto, eu no meu dia-a-dia vou precisar deste tipo de capacidade, ou seja, ter velocidade e ter escala. Portanto, eu falei ali de 43 milhões de logs, se calhar alguns de vocês têm muito mais do que isto. E vou ter que conseguir, então, fazer queries e encontrar informação rapidamente sobre aquilo que ando a perseguir. Por outro lado, tenho que conseguir ter aqui métodos de pesquisar, portanto, que isto não seja rocket science, portanto, com aquelas queries Google-like e assim, que todos nós estamos habituados, portanto, isto tem que ser prático e com capacidade de guardar aqui as nossas pesquisas. E, por último, aqui a parte dos relatórios de alto nível, ou seja, enquanto alguns de nós
estão num plano mais operacional e precisamos é de meios. Outros patamares precisam é ter um relatório de alto nível que me dê de forma sintetizada o que é que se passa, o que é que aconteceu, se fomos ou não alvo de determinados ataques. A parte da resposta automatizada a eventos, e esta é das partes em que a visibilidade nos pode dar aqui um contributo muito importante. Eu tenho as minhas ferramentas, os meus IPS, os meus firewalls, as minhas sandboxes, por aí fora, os meus web application firewalls, têm todos eles funcionalidades fantásticas e tecnologia à disposição para todos os fins. Mas as ferramentas por si só precisam de atenção, precisam de afinação e nós não estamos 24 sobre 24 em cima destas ferramentas. E, portanto, é fundamental que eu consiga que determinado tipo de eventos, que eu estou seguro que são efetivamente eventos maliciosos, portanto, mal intencionados, que estão a tentar entrar na minha rede, que eu os consiga bloquear. E isto de forma automática, porque eu ou a minha equipa nem sempre estamos lá, eu ou a minha equipa não temos, por vezes, capacidade de reagir em tempo real a estas ameaças e, portanto, é com base nesta informação, com base nesta visibilidade, que eu vou conseguir construir aqui lógicas para bloquear e para deter determinados ataques. Tipicamente, se eu conseguir integrar as minhas ferramentas de visualização e de visibilidade com os meus equipamentos e com os meus controlos, um exemplo muito simples é a integração com os firewalls. Eu estou a falar do quê? Estou a falar daqui de uma mudança de paradigma, ou seja, enquanto até certa altura era importante bloquear pontualmente ali um determinado ataque, eu hoje em dia já não me interessa só bloquear esse ataque, eu eventualmente vou querer bloquear essa pessoa, vou querer bloquear aquele IP, vou querer colocá-lo durante algum tempo sem acesso aos meus recursos, porque ele se dirigiu à minha organização e aos meus recursos de uma forma menos própria. E, portanto, se alguém tentou fazer um port scan à minha rede, andou a fazer um Nmap, isto pode ser só curiosidade, mas também pode ser aqui o preâmbulo de um ataque. E, portanto, aquele endereço que andou a fazer port scan à minha rede, ainda que eu tenha bloqueado o port scan, todos os equipamentos ou todos os controlos têm mais ou menos essa capacidade, eu se calhar vou querer um bocadinho mais além. Eu vou querer pegar naquele IP que se dirigiu a mim com más intenções e eu vou querer colocá-lo de castigo durante uma hora. Se ele ao fim de uma hora vier com boas intenções, pode aceder aos meus recursos, pode utilizar os serviços que eu disponibilizo, mas se vier novamente com este tipo de atitude, chamemos de assim, então eu se calhar vou querer bloqueá-lo outra vez ou eventualmente vou querer bloqueá-lo para sempre, não é? Porque aquele endereço não está garantidamente a querer fazer uma utilização boa da minha rede. Quem diz um port scan diz, por exemplo, um SQL injection. Às vezes são as próprias aplicações que não estão desenhadas da melhor forma e dão aso para isso. E os meus IPS ou os meus web application firewalls têm esta capacidade de detectar aqui um ataque, um SQL injection, e bloqueia pontualmente. Mas eu, lá está, se calhar não quero só esta mudança de paradigma. Eu não quero só bloquear aquele ataque em particular. Eu quero pegar naquela pessoa ou naquele endereço e quero bloqueá-lo durante aqui um período de tempo mais alargado. Outra abordagem possível, e as ferramentas de correlação de eventos dão-nos essa capacidade, mais uma vez, é, por exemplo, um honeypot. Eu posso colocar na minha rede um serviço disponível, não para prestar algum serviço em particular, mas só para saber quem é que é curioso. Porque, tipicamente, esta curiosidade não é inocente, não é? E, portanto, se alguém tentar fazer, por exemplo, um SSH ou uma tentativa qualquer de SQL, o que seja, uma máquina que está lá, está disponível, está exposta, mas na prática não é para prestar serviço nenhum, é só para perceber
a curiosidade de quem se dirige à minha organização. Portanto, eu posso pegar nesses eventos e, mais uma vez, posso integrar com os meus firewalls ou com outros controles de segurança e bloquear de forma mais efetiva ou mais definitiva essas atividades. Posso bloquear aquele IP, o IP propriamente dito, ou posso bloquear apenas aquele fluxo. Portanto, aquele IP para este serviço está, para já, fora de hipótese. E, portanto, talvez daqui a algum tempo, se vier com boas intenções, consiga passar. Outro tipo de reações que estas ferramentas tipicamente disponibilizam é as notificações, a alarmística, seja por e-mail, seja por SNMP, ou eventualmente até executar aqui um external script, onde eu digo na brincadeira que, se fosse legal, então seria aqui onde eu faria o strike back para quem me tentou atacar. Concluindo, a visibilidade é absolutamente fundamental, e daí o título da apresentação do Em Terra de Cego, Quem Tem Olho é Rei. Uma das primeiros objetivos é para conhecer a minha rede, portanto, aquela perspectiva que eu vos comentei no início de conseguir fazer um baseline ou conseguir fazer um benchmark. Eu não sei o que é que a minha rede tem, eu não sei o que é que se passa na minha rede, quero saber. Então, estas ferramentas dão-me aqui o apoio necessário. Por outro lado, para melhorar, ou seja, aquela máxima de é difícil melhorar aquilo que não se mede, portanto, eu tenho que arranjar aqui métricas, tenho que arranjar aqui visibilidade, tenho que perceber o que é que se passa na minha rede. Temos a parte da prevenção, tanto a tal capacidade automatizada de reação a eventos, e também para informar. Ou seja, a visibilidade sofre um bocadinho deste... a segurança sofre aqui um bocadinho deste mal que, quando está tudo bem, ninguém sabe que estão lá aqueles controles a fazer o seu trabalho. E, portanto, é fundamental eu conseguir ter relatórios, eu conseguir ter evidências, eu conseguir ter métricas do que é que se passa na minha rede, até para justificar os meus investimentos. Portanto, eu tenho que conseguir provar que existe um progresso, que estamos a percorrer um determinado caminho e que portanto, estamos aqui a conquistar determinadas coisas. E, portanto, se eu não o fizer, quando eu precisar de pedir mais dinheiro, mais pessoas, mais tecnologia, quem autoriza, se não tiver conhecimento do que se passa, dificilmente irá viabilizar. E, portanto, se não tivermos aqui esta camada da visibilidade, no limite vamos ter ali um data center com uma série de bastidores cheios de equipamentos fantásticos, com uma série de LEDs a pescar, a produzir montanhas de informação, mas depois na prática não me estão a ser úteis. Muito obrigado. Bom dia, Capitão Costa, da Companhia de Guerra Eletrónica de Regimento de Transmissões. O último passo do kill chain será o assessment, um deles o damage assessment. Que tipo de indicadores é que vocês podem utilizar para depois nos reportes dizerem que determinada ameaça foi neutralizada ou mesmo foi eliminada? Existe um conjunto de tecnologia, nomeadamente a parte de forensics, que me permite não só perceber até que ponto é que determinada ameaça comprometeu a minha rede e de que forma, e consigo perceber com essa informação se houve ou não, ou se houve mais ou menos sucesso de um determinado ataque. Sim, ou seja, se eu conseguir perceber por onde é que a ameaça andou, se eu tiver essa informação, eu consigo perceber se os meus controles até que ponto é que foram efetivos.
Existem, por exemplo, existem ferramentas e tecnologia disponíveis em que eu, por exemplo, tenho na minha rede aqui um conjunto de controlos, seja o IPS, seja o Web Application Firewall, seja o Endpoint Protection, o Endpoint Detection and Response, o que seja, e eu consigo fazer, pôr sondas na minha rede e simular aqui ataques para perceber que não basta ver os controles, eles têm que estar afinados, têm que estar perfeitamente ajustados, e eu consigo perceber até que ponto é que a minha rede é permeável e até que ponto é que um ataque, se entrasse na minha rede, teria sucesso ou não em se propagar, em conseguir atravessar aqui os diversos passos da Cyber Kill Chain. Portanto, existem essas ferramentas que nos produzem relatórios, que nos produzem aqui esta informação, esta visibilidade, mas também pode ser feito de forma manual, ou seja, existem aqui tipicamente as auditorias, que é de forma mais manual, mas também conseguem dar esta capacidade. É um pouco difícil ter assim um semáforo a dizer passou ou não passou. É um pouco difícil, ou seja, passa até certo grau, dependendo de como a minha rede tiver, como é, da minha estratégia de segurança. Depende um pouco, sim. Bom dia. Florentino Martins, Nave Portugal. Gostava de perguntar, na questão da resposta automática aos incidentes, sim. Isso pode ser overkill, ou seja, se eu tiver um sistema de resposta automática a incidentes, posso ser induzido a responder devido a movimentos do atacante que levem a essa resposta e eu próprio estou a induzir eventos na minha rede, que podem não ser positivos. Consegue dar-me uma ideia de quanto tempo é que se demora a afinar, obviamente, em termos genéricos, este tipo de respostas automáticas? Cada caso será um caso, não é? Dependendo da organização, e isto é sempre sujeito, como é natural, aqui a alguns falsos positivos. Ou seja, apesar de eu estar a monitorizar e ter definido ali thresholds para conseguir perceber exatamente que aquele comportamento, a partir daquele ponto, começou a ser abusivo, não é? Isto pode ser mais ou menos variável em função da organização, porque não será totalmente correto eu pressupor que um IP representa apenas uma pessoa, não é? E, portanto, eu posso acidentalmente deixar, tanto com esta capacidade de resposta automatizada, pode acontecer eu deixar aqui acidentalmente um bloqueio, que afinal não era um comportamento abusivo, mas sim representava era muitas pessoas ou muitos acessos atrás daquele IP. E, portanto, isto, obviamente, temos que ir afinando. Quanto tempo é que isto demora também depende aqui um pouco da energia que se aplique a fazer esta análise. Eu diria que temos que estabelecer aqui benchmarks do que é o funcionamento normal e a partir daí tentar conseguir extrapolar o que é que são desvios e o que é que são esses comportamentos abusivos. Isto pode demorar, é um pouco difícil eu responder, isto é um processo contínuo. Eu diria que ao fim de um mês terei aqui uma boa medida apurada. Mais perguntas? Eu tinha uma que era, por isso, aqui a questão da visualização tem uma questão associada, que é a questão dos sensores, não é? E pareceu-me que, basicamente, aqui a ideia é que os sensores estão a funcionar, não é? Uhum. E aqui o único foco é mesmo como é que eu agora transfiro e processo essa informação, como é que eu detecto qualquer informação que é importante eu analisar manualmente. Fiquei com a ideia errada ou os sensores foram... Os sensores é um termo abrangente, claro, ou abstrato, claro, o suficiente, não é? Estamos a falar aqui dos controlos de segurança. Tanto estamos a falar dos firewalls, e se eu sei que o tráfego todo para a minha rede, no modelo clássico, não é? Isto hoje em dia
o conceito de perímetro está totalmente ultrapassado e, portanto, temos que pensar nesta questão da mobilidade e da cloud e por aí fora. O que importa é que eu consiga ter informação, que consigam ser produzidos logs sobre o que está a passar nos vários pontos da minha infraestrutura ou dos meus serviços e ter motores de correlação que consigam interpretar, que consigam mastigar e que consigam identificar ali comportamentos ditos suspeitos. Perguntas? Não? Ok, então acho que vamos agradecer de novo ao Pedro pela apresentação. Obrigado. Muito obrigado. E agora a próxima sessão aqui nesta sala é só ao meio-dia com o professor Henrique Domingos, que também ainda não está aqui, por isso não podíamos começar mais cedo mesmo que quiséssemos. Ok, até já então.
Bom, vamos então começar agora esta nova, esta segunda sessão aqui nesta sala A. Por isso, esta será uma sessão toda dedicada à questão do IoT e da segurança dos IoTs e da privacidade associada a IoTs e vai ser partilhada entre o professor Henrique Domingos, o professor Marco Vieira e o professor João Paulo Vilela e eles vão fazer uma apresentação conjunta e vão rodar as ideias e depois então guardávamos as perguntas todas para o final. Ok, por isso, Henrique, okay. Obrigado. Bom, obrigado. Pronto, só assim um contexto rápido. Esta sessão, digamos, nasceu de um desafio, digamos, no sentido de colaboração entre o Centro Nacional de Cibersegurança e a ISOC, numa conversa que tivemos, teve presente o presidente do capítulo português da ISOC, o professor Gato Martins, está aqui, no sentido de, digamos, de colar aqui assim um bocadinho ao evento também um certo flavor, um certo sabor sobre algumas das preocupações que a ISOC tem, que aliás, de resto, foram também manifestadas naquela sessão que a ISOC teve ontem, não é? E que de alguma maneira foi bastante interessante. E nós vamos tentar criar aqui uma ponte em algumas daquelas preocupações que depois também acaba por ficar um bocadinho ligada a muitos interesses de investigação da comunidade académica, que nós, todos nós, um bocadinho nas nossas universidades, fazemos. E, portanto, nós vamos concluir um bocadinho também com uma conversa sobre o que é que nos motiva naqueles interesses de investigação, que ideias é que temos, o que é que nós achamos que faz sentido fazer, o que é que nos está a orientar connosco e com os nossos alunos e com os nossos projetos para fazermos alguma coisa, enfim, que torne a IoT uma coisa um bocadinho mais decente do que é hoje, né? Enfim, brincando um bocadinho aqui com o termo. Ok, pronto, o mote do título da sessão é este, podia ser outro, mas enfim, pronto. Pronto, o que nós vamos fazer aqui, como disse o professor Pedro Adão, é um bocadinho, eu vou começar aqui com uma parte de bridging entre a ISOC e, digamos, para tal coisa de nós depois falarmos um bocadinho dos nossos interesses de investigação. Depois, para não estar sempre eu a falar, vou passar imediato depois a palavra para o Marco Vieira, não é? Depois tu fazes esse, e depois a seguir para o João Vilela, e depois, enfim, eu volto a concluir, enfim, para tentar. Sobretudo, também estamos bastante interessados que haja, enfim, perguntas e questões manifestadas pela audiência, as vossas próprias preocupações sobre o tema. Ok, bom, uma das coisas interessantes que eu gostava de dizer, desde logo, é que há um erro crasso, que se cometeu em muitos casos nesta emergência da IoT, não é? Como, a ideia desse erro crasso, enfim, reside um bocadinho naquela ideia de que se está em presença de uma coisa completamente nova, como se fosse um unicórnio desligado da internet, uma espécie de uma nova internet que não tinha a ver com a anterior, etc. E isso criou, na minha opinião, bastantes mais condições para que esse sistema não nascesse assim muito bem. Okay? Na verdade, enfim, há muita gente que define IoT de várias maneiras, isto é apenas mais uma definição, mas é uma definição engraçada, porque esta definição, se nós a lermos, remete-nos para exatamente qualquer coisa dita com este teor, onde a única coisa que não está lá é o termo IoT, e que está nos primórdios da internet. Portanto, na verdade, as pessoas que desenharam a internet definiram qualquer coisa exatamente assim, e nós hoje podíamos ver que isto é uma boa definição, provavelmente é uma entre muitas boas definições para IoT. Ok? A possibilidade de qualquer coisa no futuro, diziam eles, poder vir a ser ligada de forma interoperável por IP, e isso conduziu a que o IP fosse desenhado de certa forma e que o modelo da internet fosse um determinado modelo que propiciava isto. Portanto, na verdade, estas coisas que nós dizemos agora começaram logo a emergir, logo ali no final da década de 70, quando muitas universidades americanas e muitos pioneiros da internet começaram a arranjar coisas como, por exemplo, ligação nas redes locais e na internet de máquinas de Coca-Cola, muitas vezes for fun e tal, mas pronto, estava ali na verdade aquilo que hoje em dia se transformou verdadeiramente numa coisa que agora, de uma maneira, todos nós mais, digamos agora, mais excitados e tal, chamamos IoT. Ok, portanto, a palavra foi inventada também já há bastante tempo, em 1999, pela comunidade que andou a investigar na área de RFIDs e coisas do género. Foram eles que inventaram verdadeiramente a palavra IoT, mas a ideia, como eu disse, já vem de bastante antes. Isto é interessante, não é apenas uma questão histórica ou de desmistificação do termo, é porque está ligado um bocadinho à primeira ideia que eu queria que ficasse como ideia-chave inicial. Bom, o que é verdadeiramente mágico, a coisa verdadeiramente mágica aqui é como é que aquele protocolo IP, como é que aquele modelo da internet vai ou não vai permitir fazer aquilo que nós hoje estamos à espera que seja a explosão da IoT.
E isso é que é verdadeiramente interessante. Ok? Bom, mas porquê, se isso não é assim tão novo, porquê é que agora é que estamos todos muito preocupados com isso? Bom, porque criaram-se um conjunto de condições, a maturidade tecnológica de uma série de tecnologias de comunicação, na área da wireless e radio communication, cada vez mais interoperabilidade e a possibilidade de implementarmos ou stack IP ou parte do stack IP em coisas cada vez mais pequenas, a emergência da realidade da cloud, da cloud storage, e mais do que isso até a consolidação de plataformas como serviços, ou de software como serviço, que na verdade hoje estão cada vez mais ligados a esta questão da explosão da IoT, a microeletrónica, obviamente, o nível de integração, a possibilidade de termos pequenos microcomputadores como Raspberry Pis a preço de custo, sob outro dia, fabricados onde estão a ser fabricados, de 7,24 dólares, embora sejam vendidos por 50 ou 40, mas basicamente é o que custa fazer uma coisa daquelas, que é um computador excelente do ponto de vista da potência do que lá está, comparada com qualquer coisa destas, tipo lâmpadas e coisas assim. Obviamente a emergência e o crescimento enorme de tudo o que é a mobile and ubiquitous conectividade, portanto toda a economia por trás da computação, e sobretudo agora os avanços na big data, e sobretudo o aumento do crescimento e da compreensão da economia que está subjacente ao valor da agregação dos dados. Okay? Na verdade, tudo isso, digamos, atingiu um ponto em que basicamente criou condições para esta explosão. Okay? Porque, na verdade, não sendo uma coisa nova, na verdade é nova no sentido de alavancar agora tudo isto. Ok, bom, não vale a pena estarmos aqui outra vez a falar dos números, a gente já sabe que isto vai tudo evoluir até... uns dizem 50, outros 60, outros 70, bilhões de dispositivos, que isto hoje em dia, o número de dispositivos efetivamente já conectados já é cerca de 3 vezes a população e tudo isso. Portanto, ok, há muita gente a escrever sobre isto. Eu queria só chamar a atenção aqui uma coisa, que é a grande vaga de explosão efetiva, se nós formos ver as estatísticas, está-se a dar exatamente na preponderância da IoT na parte do chamado personal user space. Isto é, pessoas, dispositivos de pessoas, casas, smart homes ou smart offices. Okay? Isso é que é a grande vaga atual da IoT. Ok, para o melhor e para o pior. Okay? Como já depois abordarei de seguir. Mas obviamente que começou já um movimento de expansão para um outro tipo de mercados e um outro tipo de atividades, das quais são aqui representadas algumas, não é? Que são conhecidas, como a parte da Healthcare Management Systems, ou cidades Smart Cities, fábricas, a parte da agricultura, fábricas, digamos, que cada vez mais utilizam mecanismos de sensoriamento e atuação ligados a computadores distribuídos ao longo da fábrica para monitorização de diferentes tipos de atividades e atuação sobre os equipamentos. E uma nova geração também de infraestruturas de secada, não é? Que é um fenómeno que já existia antes, mas que agora está a ganhar uma série de satélites impostos por essas pequenas coisas. Ok. Isto vai-nos levar a uma visão de uma IoT cada vez mais para sistemas cada vez mais críticos. A verdade é essa. Bom, se nós olharmos para o estado atual da IoT, ficaríamos bastante preocupados com o que é que pode vir a acontecer quando estes sistemas começarem a chegar, por exemplo, àquilo que já existe, como sejam bombas de insulina que a gente pode cracar na conexão Bluetooth, que podemos modificar o ritmo cardíaco de um doente com um telemóvel. Todas estas experiências estão feitas, estão publicadas, não estão apenas publicadas na internet em blogs, estão publicadas por estudos científicos e por comunidade académica e também industrial que mostra que isso é possível, nomeadamente, por exemplo, matar um porco que tem aquele pacemaker, etc., e coisas assim desse género. Bom, tudo isto é bastante assustador, obviamente, e a última coisa que foi deliciosa para mim, que foi a possibilidade de entrar aí num grupo que está aqui assim a fazer uma análise e um estudo sobre como cracar Teslas, que é uma coisa extraordinária, com o interesse da própria Tesla, e é fantástico, todos nós gostaríamos de ter aquela... Na verdade, eu defino hoje um Tesla, verdadeiramente depois de ter esta experiência, como um sistema distribuído de computação, com clustering, máquinas virtuais, uma verdadeira rede virtualizada IP lá dentro, que qualquer um dos nossos alunos universitários e qualquer pessoa que trabalha na área de IP gostaria de interagir com. A gente está para o painel, tem 4 portas Ethernet, liga aquilo e começamos a fazer penetration testing. Ok, fantástico. Descobrimos que a porta Telnet está aberta 23 numa determinada VM e coisas por ali fora, e de repente podemos instalar um rootkit e depois vamos à procura como é que aquilo faz patches, porque o Tesla faz patches, muitas das coisas da Internet of Things nem sequer patches fazem, e descobrimos que os patches são apt-gets.
ok? E depois parte dos apt-gets estão, ligam-se ao portal da Tesla por HTTPS, outros por HTTP, e que as passwords têm 8 caracteres, com uma pontuação e um número, e que a gente corre lá um cracker de passwords e descobre a password, tudo fantástico. Eu, de facto, é um laboratório fantástico, aquele carro. Ainda por cima, como todos 600 cavalos, que acelera 4 segundos aos 100, e que, pronto, toda aquela coisa fantástica. Portanto, eu acho que qualquer pessoa que tenha a oportunidade de trabalhar em IoT numa experiência daquelas vai achar montes de graça. Ok, mas eu não partilho tanto dessa preocupação. Eu acho que é bom que a IoT chegue a sistemas críticos. Porque ao chegar a este tipo de sistemas vai encontrar comunidades que a priori são mais exigentes do ponto de vista do que é que aquilo deve fazer. Embora cometam alguns erros de início, como é óbvio. Ok. Portanto, diferentes domínios de aplicação, etc. Bom, uma das primeiras coisas, um exercício que eu trouxe para aqui é se é possível nós hoje sintetizarmos aqui o que é que nós podemos entender ser hoje um ecossistema de IoT e uma arquitetura para um sistema IoT. É difícil, se estivermos a ver isto em muitos mercados diferentes, em muitas situações diferentes, mas pronto, vale a pena fazer este exercício. Esta figura que eu estou aqui parece um bocado complicada, mas eu vou tentar simplificar, apresenta-te aqui rapidamente. Isto é o que se passa hoje muito no domínio da IoT doméstica, ou das smart homes, ou dos smart offices. Portanto, basicamente, o que nós temos aqui, isto representa a internet. Tudo o resto são bastantes clouds, como é óbvio, não é? Que clouds? Clouds de vários... Bom, há duas grandes linhas de clouds, não é? As principais estão aqui, que são as soluções de IoT providers, que não são mais que soluções de aplicações ou serviços, que estão virtualizados em clouds. Não é? Podemos encarar um IoT provider como, sei lá, a EDP ou uma organização destas que presta logo um serviço a um cliente, mas que, na verdade, está suportada em cima de uma cloud computing infrastructure, não sei se podia ser da Amazon, ou da Google, ou de um outro provedor qualquer. Depois, há uma intrínseca relação cada vez maior com algum tipo de fornecedor de serviços de analytics, data storage, devido à sofisticação que estes sistemas têm hoje. E depois podem haver uma série de outras clouds por trás associadas ao ecossistema que eu estou aqui a chamar ecossistema de IoT, que são outros parceiros, os próprios fornecedores que fabricam os dispositivos, não é? para a IoT, empresas que fazem development na cloud e depois fazem basicamente, rapidamente, põem a operar, funcionam como parceiros de desenvolvimento para estes providers. E, finalmente, temos aqui os utilizadores. Aqui podemos ver a casa, não é? A nossa casa, onde nós podemos ter vários IoT devices e temos, normalmente, os nossos telemóveis. Em parte, alguns destes dispositivos podem falar entre si. Depois, aqui um bocadinho, o João Vilar, um bocadinho sobre estes ecossistemas de comunicação wireless que podem estar associados a isto. Mas, na verdade, é um bocadinho enganador, porque se eu quiser, com o meu telemóvel em minha casa, apagar a minha lâmpada, o mais provável é que mande um comando para uma aplicação que corre na internet, que deixa lá alguns dados e depois a partir dali vem um comando qualquer para este gateway, que por sua vez aciona um smart hub, provavelmente acende a lâmpada. Pode ser que seja uma coisa destas. O que quer dizer que há um rastro enorme de informação trocada entre os nossos telemóveis e aplicações que estão na cloud e na verdade sobre as quais o utilizador não tem qualquer controlo e às vezes nem o próprio provider é possível que tenha, porque estes dispositivos são hoje not patchable, black boxes, não se sabe o que é que eles verdadeiramente fazem e portanto de repente eu não sei o que é que a minha lâmpada está a dizer a alguém, nomeadamente estará a dizer que eu não estou em casa, ou que estou em casa naquele momento, ou qualquer coisa desse género. Ok, pronto, e isso pode ser mais ou menos preocupante. Ok, bom, primeira ideia interessante que eu queria deixar depois desta primeira arquitetura. Ok, tudo bem, a internet vai explodir, Internet of Things, tudo aquilo é verdade, há uma oportunidade enorme criada para a indústria, para a investigação, há uma data de pessoas que estão felizes com este ecossistema, vai ser um maravilhoso mundo, eu sou um otimista, portanto, posso ver o mundo dessa forma, eu acho que isto é em média, apesar de tudo é porreiro, mas há um problema, isso só vai ser verdade se a sustentabilidade da internet, tal como nós a conhecemos hoje, for possível manter. Se nós cairmos numa situação que começou por acontecer nos ecossistemas de IoT, de criar ilhas isoladas, com tecnologia fechada, não interoperável, mal documentada, não normalizada, etc., e se esse movimento se vier a propagar à internet e se perderem lá os valores da net neutrality, etc., enfim, uma série de valores caros à IoT, à ISO, na qual eu também milito,
Isto não vai acontecer. O que vai acontecer é que aquela explosão será um enorme conjunto de ilhas isoladas. Não é essa a ideia que nós vamos ter de uma Internet of Things global, com oportunidade para um mercado verdadeiramente abrangente. Portanto, os key drivers para o sucesso da IoT é que a evolução da IoT será a natural evolução de uma internet global que mantenha muitos dos princípios que estão na base dos seus princípios de concepção, evitando que estes sistemas de IoT sejam coisas isoladas, não normalizadas, fechadas, das quais não se conhece bem as condições de segurança, etc., por aí fora. Portanto, na verdade, a primeira mensagem é esta. Eu sou daqueles que acho que há muita gente que tem essa opinião, de que o sucesso da IoT dependerá fortemente da sustentabilidade da internet global, segundo esse modelo aberto. É uma primeira questão que depois podemos debater. Bem, e o que é essa key drivers para essa global de internet? Bom, alguns deles estão aqui. Obviamente que estes não são propriamente coisas originais que eu tenho aqui escrito. Eu fui usar exatamente os key drivers que a ISOC tem para esse modelo de internet, com os quais eu concordo perfeitamente e que eu acho que verdadeiramente mapeiam tudo aquilo que pode ser a criação de bases para uma IoT também ela própria sustentável. Bem, é claro que vamos ter aqui muitos novos stakeholders e é preciso que se consigam, enfim, ultrapassar algumas destas barreiras, desadaptações nas prioridades, nos interesses, etc., etc. Mas eu acho que é absolutamente essencial. Bom, chegado a este ponto, eu gostaria apenas de chamar a atenção para uma coisa, que é, está cá o professor Gato Martins, presidente da ISOC, e há alguma documentação sobre os key drivers que a ISOC tem para a própria IoT, que estão ligados a estes temas que eu agora não vou desenvolver, que estiveram também na linha da talk de ontem, e que nós teremos todo o gosto de partilhar a documentação com quem quiser. Está bem? Ok, de qualquer maneira, há estes links interessantes que já desde agora convido-vos a ver e que são exatamente o grande debate que existe neste momento, promovido não apenas pela ISOC, mas com um conjunto de vários parceiros, industriais, empresas, academia, etc., em torno do que é que deve ser a tal Internet of Trustable Things e não uma Internet of Untrustable or Unsecure Things. Ok, segunda ideia. Eu depois desta segunda ideia vou passar a palavra ao meu colega. Ok, as pessoas começaram verdadeiramente a ter algumas preocupações sobre os problemas de segurança e da privacidade. E porquê é que isso aconteceu? Bom, nós para endereçarmos os problemas de segurança e da privacidade temos que conceber e desenhar os sistemas com essas preocupações em tempo de concepção. Isso não aconteceu com a IoT. Bom, pode não ter acontecido porque as pessoas não estavam sensíveis para o problema, porque inicialmente, como todas as tecnologias menos maduras cometem erros de juventude, tudo isso, enfim, tudo isso pode acontecer. Mas, na verdade, é preciso que nós criemos condições para fazer uma Internet of Things by design e todos os sistemas que estão lá ligados naquela arquitetura que eu mostrei há bocado e, obviamente, que por uma questão de sanidade, porque a gente não consegue resolver os problemas todos verdadeiramente em tempo de concepção, eu sou bastante realista, as pessoas no mundo industrial sabem que estas coisas não são ideais, nós às vezes até gostamos na academia que fossem, mas a verdade é que não são, e nós sim, precisamos de ter patching, de alguém que seja responsável por fazer evoluir os sistemas, etc. As duas coisas têm que ser combinadas. Bom, mas na verdade o que acontece é que nem uma coisa nem outra existe hoje generalizadamente no mundo da internet das coisas. Ok, e portanto as coisas não são patchable, ninguém se responsabiliza pela liability junto do customer, eu compro uma lâmpada, eu é que comprei, o dinheiro é meu porque estou todo satisfeito para ligar ao ecossistema da EDP, um dia quando mudar de EDP para outro qualquer a minha lâmpada já não funciona, enfim, há uma série de problemas que não podem continuar a existir desta maneira, creio eu, enfim, na minha opinião. Então, Houston, nós temos aqui um problema, o problema é bastante complexo, obviamente, mas é preciso... Enfim, enfrentá-lo. O problema de ser complexo resulta do seguinte. A IoT, na verdade, não são apenas aquelas coisas que a gente eventualmente tem em casa e que mandam algum tipo de informação. É, na verdade, a combinação de todas as preocupações de segurança de um conjunto alargado de ecossistemas onde cabe tudo aquilo que já são problemas de segurança e de cibersegurança da internet. A cloud security, o problema das web applications and services que terem que ser seguras, as mobile apps, etc. Ou seja, isto tudo são fatores que se conjugam e que amplificam o problema se não forem convenientemente tratados num ecossistema como deve ser, como eu mostrei há bocado, com múltiplos stakeholders, etc. Ok, portanto, se nós olharmos para, outra vez, para aqui, para esta arquitetura, eu agora já retirei dali para simplificar alguns outros intervenientes que podem aqui ter lugar, o que nós temos aqui é que
esta parte do sistema é muito frágil do ponto de vista de segurança. Estas comunicações são muito frágeis. A maior parte destes dispositivos mandam completamente a informação em claro, no ar. Por exemplo, não têm mecanismos criptográficos para cifrar a informação, não conseguem fazer o emparelhamento com mínimas provas de autenticação mútua que sejam suficientemente robustas para evitar que alguém ponha lá um falso dispositivo e que também se ligue ao meu gateway. Ou seja, isso está tudo reportado, ok? Não vou entrar nesses detalhes. Obviamente, terei todo o gosto para falarmos sobre isso. Muitas de nós, certamente, já conhecemos estes problemas. Há problemas sérios ao nível aqui destes gateways, nomeadamente, enfim, claramente, eu quando estou aqui a dizer gateways, há aqui duas classes de gateways. O próprio gateway para a internet, mas também o gateway, que é aquilo que normalmente as pessoas atualmente cada vez mais chamam Smart Hub, que agrega os dispositivos, provavelmente numa arquitetura em estrela. Eles próprios são dispositivos frágeis, facilmente carregáveis, histórias imensas de... Mas caracavas não é por rocket science, nem de grande conhecimento da cibersegurança. Estamos a falar de passwords que não se podem mudar. Claro que não há ali multifactor authentication. Muitas daquelas passwords têm 4 caracteres. Estão mapeadas em claro num fecheiro de configuração qualquer. Numa espécie de um kernel Linux completamente aberto, com as portas da 23 Telnet, como eu encontrei no Tesla, abertas e por aí fora. Okay? Portanto, na verdade... São ecossistemas, parte destes ecossistemas são muito frágeis, logo aqui a começar naquilo que o cliente compra. E isto, creio que há aqui uma preocupação na parte dos deveres éticos e de liability que os fornecedores têm que ter, não é? Para quem compra estas coisas e que, na verdade, nem sequer informação tem sobre o problema que pode estar ali a comprar. Ok, depois há os telemóveis. Vale a pena estar a falar nisto, mas obviamente é um efeito altamente amplificador de tudo isto. E as comunicações dos telemóveis através da internet, e eu vou-me focar nestes, ok? Que é para não estar aqui a abrir demasiadamente outras coisas, só pena isto se tornar muito mais complexo. Enfim, mas claro que também há ali problemas daquelas aplicações que estão na cloud, em que eu basicamente entro lá porque tem mecanismos de autenticação e controle de acesso totalmente, enfim, inexplicáveis. E o que é que aqueles indivíduos vão fazer com os meus dados também não se sabe muito bem, todas aquelas histórias, enfim, estão todas conjugadas aqui neste universo, ok? Bom, eu não vou agora citar cada uma destas coisas, mas eu, enfim, como a apresentação estará pública, creio eu, isto são factos e evidências. Se forem ao Google fazer qualquer coisa destas e fizerem Google, vão encontrar certamente 50 mil reportes sobre cada uma das coisas, que pode ir desde o problema em si, que é até a visão mais estruturante e estruturada do problema, mas até auto-break isto, auto-crack a lampa, auto-crack a ti, até auto-crack a Tesla e não sei quem, não sei quem. Portanto, tudo isso está hoje, obviamente, disponível na internet. Às vezes temos aquele problema das fontes serem menos ou mais credíveis, mas atenção, é interessante, está publicada em estudos científicos, por universidades de referência. Sei lá, estudos interessantes na Universidade de George Mason, em Washington, colegas da Universidade de Berkeley, de Stanford, enfim, as grandes universidades de referência e, obviamente, também as grandes universidades de referência, que são as universidades portuguesas, obviamente, que também têm coisas e matérias publicadas nesta matéria. Portanto, na verdade, nós temos aqui, em diferentes observadores, um problema verdadeiramente grave de insegurança. Ok? Só vou escolher aqui duas ou três coisas. Por exemplo, no último estudo, para eu não estar sempre a falar da academia, da Symantec, daquele Internet Security Report, ok? Está lá claramente dito, através de experiências feitas, naquele caso, pela Symantec. Os números às vezes são diferentes, se eu vou para outra empresa, enfim, mas o que interessa é a correlação, é normalmente bastante semelhante, quer nos reportes da Cisco, enfim, de vários tipos de origem. E de todas as últimas mobile apps testadas, para que estão no universo daquelas que se tenta ver quais são o nível de malware que existe, estão lá 20% que, direto ou indiretamente, têm a ver com IoT ou entertainment, ligado à IoT, a questão das smart TVs, etc, etc. Portanto, este problema é um problema complicado. E é um problema urgente, porque se a gente olhar para esses relatórios, eu, mais uma vez, enfim, estou aqui à vontade de fazer um disclaimer, porque eu não trabalho para a Symantec, portanto, estou aqui apenas a usar um de muitos possíveis reportes que podia ter usado, verificou-se um incremento de 600% nos ataques a este tipo de infraestruturas, como eu disse, grande prevalência na parte do user space, que é de longe, neste momento, a maioria da avalanche de evolução da IoT, com diferentes origens. Ah, ok, Portugal é porreiro, ok, pronto, mas ótimo, quer dizer, podemos antecipar, pronto, ok, mas obviamente há muitas destas coisas já existentes em Portugal, mas em muitos países, obviamente, isto é um problema grave e normalmente são países dos quais nós estamos a importar essa tecnologia. Este aspecto é relevante. Ok, portanto,
Há aqui um problema que se tornou hoje muito óbvio, desde o final de 2016, com aquela questão das pessoas terem descoberto que, afinal, aquelas pequeninas coisas, comezinhas, podiam fazer uma botnet que dava cabo do DNS, por exemplo, ou que dava cabo da Google, ou da Amazon, que foi o que aconteceu com esta botnet. E isto é só código a correr em milhões e bilhões de pequeninas coisinhas que vão desde pequenos dispositivos até switches e coisas do género. E depois há este efeito amplificador, pronto, que eu acabei de falar, que também é absolutamente impressionante. Bom, eu agora vou parar aqui, que é para não, também não cansar a audiência. Bom, o que é que nós, enquanto comunidade de investigação, ou em parcerias entre a comunidade de investigação e a comunidade industrial, podemos fazer para melhorar isto? Por onde é que nós devemos abordar o problema? Que ideias é que podemos ter para fazer face cada vez mais à entrada da IoT em sistemas cada vez mais críticos? Bem, eu vou convidar agora então o Marco, para ele nos falar um bocadinho das ideias que ele tem, nomeadamente desta ligação da IoT e de todos estes problemas, não apenas os problemas de segurança, mas os problemas de fiabilidade, que é uma área que o Marco Vieira trabalha muito. Eu não vou fazer a apresentação, Marco, mas se calhar podes fazer a tua pequena apresentação, dizendo, introduzindo, digamos assim, que tem a ver com a parte da ligação disto à parte dos smart vehicles, okay? Que é uma área interessante. Ok. Bom dia a todos. O meu nome é Marco Vieira. Eu sou professor nesta casa, por isso este palco aqui é muito, muito familiar para mim. Bom, antes de começar com algumas ideias que eu vos vou apresentar, a minha apresentação é muito na base das ideias e de trabalho que nós temos a intenção de vir a fazer. Eu já lhes conto um bocadinho a história, mas queria agradecer ao Henrique o convite para eu vir cá. E é curioso eu estar numa sala onde vejo ex-professores meus, ex-colegas de curso, ex-alunos meus e colegas de trabalho. Não é todos os dias que isto acontece, na realidade. Ora bem, bom, dando algum contexto, eu trabalho, originalmente comecei por trabalhar na área de confiabilidade, sistemas tolerantes a falhas. Esse é o meu background. E mais recentemente tenho evoluído para a parte de segurança. Na verdade, as duas coisas estão relacionadas, não é? Nós não podemos ter sistemas confiáveis se não forem seguros e também nunca teremos sistemas seguros se eles não forem, de alguma forma, confiáveis. Quando eu falo em confiáveis, estou a falar de vários atributos da confiabilidade. Os mais comuns, aqueles que se ouvem mais, a disponibilidade e a fiabilidade, a availability e reliability. E sem esses, obviamente, nós não temos confidencialidade, integridade e afins. Bom, o que eu vos vou aqui falar hoje é um pouco sobre a nossa visão dos problemas de segurança e de safety, e da junção das duas coisas, segurança e safety, num ambiente muito específico de IoT, okay? Que são os veículos de transporte inteligentes, ou intelligent vehicles. Nós estamos a começar algum trabalho neste domínio. No passado fizemos trabalho considerável na parte de safety, tanto em veículos, na altura não havia veículos inteligentes, não se falava sobre esse assunto, mas em veículos nós temos, provavelmente vocês já ouviram falar da Critical Software. A Critical Software tem um injetor de falhas. Esse injetor de falhas nasceu na Universidade de Coimbra, nasceu no seio do meu grupo. As pessoas que criaram a Critical Software, a grande parte delas vieram do meu grupo. Temos uma tradição longa na parte de safety. Mas hoje as coisas são mais do que isso. As coisas são mais do que isso e se ter apenas safety ou garantir apenas safety já não é suficiente. Então nós temos que olhar para as duas coisas em conjunto, safety e segurança. Para simplificar as coisas, eu costumo dar um exemplo de um mecanismo de safety que toda a gente conhece e que está em cada carruagem dos comboios.
todas as carruagens dos comboios têm um mecanismo de safety. Vocês sabem qual é que é? É um botão, é um travão, não é? Serve para quê? Se houver alguma emergência, alguém carrega no botão e o comboio para. Já pensaram que, para além daquilo ser um dispositivo de safety essencial, aqui é um problema de segurança grave? Aqui é um mecanismo, é uma superfície de ataque. Facilmente se cria um DOS com aquilo, Denial of Service, que tem impacto no comboio e em todos os outros comboios que querem passar naquela linha durante um determinado intervalo de tempo. Isto é um exemplo muito básico. Agora pensem, escalem isto para outros exemplos de sistemas que não são físicos, como um botão vermelho num comboio, mas que de alguma forma são acessíveis através da internet, através de diferentes tipos de ligações. Isto vai ser cada vez mais visível na questão dos veículos inteligentes. Um dos aspectos que é preciso garantir num veículo, seja ele um carro, um caminhão, um avião, o que quer que seja, é safety. Safety significa, não significa ausência de falhas. Safety significa que, mesmo existindo falhas, quando alguma coisa corre mal, não morre ninguém, não matamos ninguém, não destruímos nada, simplesmente o sistema para. Chama-se isso fail-safe. Okay? Em que o sistema falhou, parou, não morreu ninguém. Num carro é isso que nós queremos. Nós sabemos que a última coisa que nós queremos quando os travões avariam é a gente estampar-se contra uma parede. Era bom que aquilo parasse. Logo, safety essencial. Nós não podemos retirar isso da equação. Só que também já sabemos que é muito fácil interferir com os mecanismos de safety através de ataques de segurança. E é agora que nós temos que olhar para estas duas coisas juntas. Como o Henrique disse antes, há vários exemplos de casos concretos, de carros que foram, de alguma forma, hackeados, basicamente para demonstração, para mostrar que é possível, através do sistema de entretenimento, que à partida não devia ter nada a ver com o sistema de controlo do carro, certo? Deviam estar isolados. Mas é possível, através do sistema de entretenimento, hackear um carro. Há alguns exemplos, tanto na Tesla como com os Jeeps e afins. Há uns vídeos muito engraçados no YouTube, não é? E estamos ainda nos primórdios da coisa. Nós ainda nem sequer temos veículos inteligentes na estrada. O que nós temos são veículos que têm um sistema de entretenimento que está erradamente ligado ao sistema de controlo, sabe-se lá porquê, e que não devia acontecer. Há também alguns exemplos e há também alguns casos, alguns deles são suspeitas, outros são provados, de que é possível, através do sistema de entretenimento de um avião, em modelos muito específicos, hackear o próprio avião, chegar ao sistema de controlo do avião. E vocês pensam assim, bom, o desenho e construção de um avião é uma coisa que custa bilhões de euros, certo? O processo é super controlado, é tudo certificado ao limite, para que tudo corra bem, e o número de acidentes que nós temos com aviões mostra esse processo. E mesmo nesse caso, há exemplos concretos de que é possível hackear um avião a partir do sistema de entertainment. Agora pensem quando escalarmos isto para os veículos inteligentes na estrada. Não é? Vai ser o caos completo, na minha opinião. E daí que nós estamos com alguma antecipação, ou estamos a tentar com alguma antecipação, a trabalhar neste problema. Recentemente propusemos um projeto, para o qual ainda não sabemos o resultado, mas propusemos um projeto europeu, em que juntámos várias universidades e juntámos alguns construtores também. Temos a Volvo e a Renault, precisamente para trabalhar neste assunto. Eu não percebo nada de inteligência artificial, isso não é comigo, ok? Nem quero, mas quero que estes veículos que no futuro serão inteligentes, pelo menos prevejam as questões de safety e as questões de segurança, sejam prevenidos contra isso. E acho que este é o papel que nós aqui estamos a tentar desempenhar. Ora bem, se vocês já ouviram falar um pouquinho sobre sistemas inteligentes, sobre veículos inteligentes, nós vamos no futuro ter algo neste contexto. Há várias visões para isto. Há quem acredite que é possível ter veículos inteligentes, veículos autónomos na estrada sem ter qualquer apoio da infraestrutura. Eu pessoalmente não acredito muito que isto vá acontecer. Sem apoio da infraestrutura significa que cada carro
tinha que, por si só, tomar todas as decisões, conseguir monitorar todo o ambiente, decidir tudo sem comunicar com os outros. Isso não existe. Nós próprios, quando conduzimos na estrada, nós comunicamos com os outros, condutores e também comunicamos com a infraestrutura. As placas de trânsito são a nossa comunicação com a infraestrutura, os sinais, etc, etc. Por isso eu não acredito nisso. Há quem diga que a outra visão mista é que só será necessário interação entre os carros que circulam e não existir mecanismos explícitos na infraestrutura. Não tenho certeza. Mas a visão que é mais aceita é que não, isto vai ser um ecossistema em que nós vamos ter comunicação entre os veículos, vehicle-to-vehicle communication, vamos ter comunicação dos veículos com a infraestrutura que está na estrada, okay? que suporta os carros, e comunicação entre os vários pontos da infraestrutura. Isto vai ser um sistema complexo, suportado por ambientes cloud, ou o que quer que seja que se venha a chamar no futuro, não é? Porque isto cloud é transitório, daqui a 2 ou 3 anos estamos a falar outra coisa qualquer, mas haverá um suporte por trás, não será só os veículos. De qualquer forma, obviamente, considerando todo este ecossistema, nós temos aqui uma superfície de ataque gigantesca, certo? Desde tudo o que são as aplicações que estão na cloud, como o Henrique falou há pouco, até toda a comunicação que é realizada entre os vários pontos, até tudo aquilo que está dentro do próprio carro, tem os seus devices, os seus sensores IoT, com os problemas que a gente já começa a conhecer. Então, uma abstração. O que é que realmente nós precisamos, ou o que é que um carro precisa de ter para que se torne autónomo e para que consigamos ter carros que nos levam sem nós termos que interagir? Bom, o carro tem de ver, não é? tem que sensorizar o que está à sua volta. Por isso isto implica uma quantidade de canais diferentes, de visão, de som, de tudo isso, de infravermelhos, todo tipo de canal necessário para eu conseguir perceber o que está à minha volta. Não é? Isto implica sensorização e implica fusão de todos estes dados. Epá, é uma quantidade de conhecimento absurdo que é preciso recolher. Eu acho que nós, seres humanos, nem sequer nos apercebemos da quantidade de informação que somos capazes de processar tão rapidamente. Isto feito por um computador não é óbvio. Este é o primeiro passo, conseguir ver. O segundo passo é o conseguir aprender, para criarmos um modelo do mundo. Aprender implica perceber o que se passa à nossa volta e ter alguma inteligência que crie esses modelos. São os modelos que nós temos quando conduzimos na estrada. No primeiro dia em que nós pegámos de um carro não temos grandes modelos, por isso é que quem tira a carta logo no início conduz muito devagarinho, quietinho, pensa em tudo, pensa quando tem que dar sinal à esquerda e à direita, mas à medida que vamos evoluindo, esses modelos ficam gravados na nossa mente e com isso nós passamos a conduzir sem pensar no assunto, basicamente. E um veículo inteligente vai ter que fazer isto também, vai ter que criar estes modelos do mundo. E depois tem que atuar em tempo real. Quando algo acontece, o carro tem que atuar da mesma forma como nós atuamos. E depois de atuar, tem que avaliar se a atuação que fez foi a mais correta ou não foi a mais correta. Se foi a mais correta, tudo bem. Se não foi, tem que ou reagir ainda, ou se já não der para reagir, pelo menos da próxima vez, tem que reagir corretamente. Tem que incorporar este conhecimento no seu modelo. Mas pensem numa coisa, isto não é feito carro a carro. Ao contrário de atualmente, isto é feito pessoa a pessoa, cada um de nós cria os seus próprios modelos, apesar de todos nós fomos à escola de condução. Para que isto funcione numa infraestrutura composta por veículos inteligentes, os carros têm que partilhar este conhecimento entre si. Certo? E têm que comunicar tudo isto, desde a sensorização até à sua inteligência, até à atuação, têm que comunicar com os outros. E é aqui que estão os problemas de segurança. E é aqui que estão os problemas de safety. Ok? Uma coisa que é importante salientar é que tudo isto deve ser guardado para que possa ser processado no futuro, porque faz parte da inteligência. Deve ser, então, guardado coletivamente para atuarmos no futuro. Isto é apenas a abstração do que é que eu vejo como um ambiente baseado em veículos inteligentes. Então, quais é que são os desafios? Bom, safety. Nós sabemos fazer
safety, nós, quando eu digo nós, digo a comunidade científica e a indústria sabe fazer veículos safe, aviões, carros, tudo isso, sabemos fazer modelos, sabemos fazer safety cases, tudo isso, certificação, há um volume de trabalho enorme acerca desse assunto. Qual é que é o problema? O problema é que até hoje sempre se fez isto numa base de sistemas estáticos. O sistema não muda. Quer dizer, um carro não evolui. No máximo faz-se uns upgrades quando se vai à revisão e mesmo esses, a Mercedes chamou-me há uns dias para eu ir lá colocar um dispositivo para aceder com uma app, não é? Eu disse, não, estejam quietinhos, o carro está bom assim. Está ótimo, não vamos criar mais problemas. Mas atualmente os sistemas deixaram de ser estáticos. Os sistemas, se é um sistema inteligente, baseado em machine learning, o próprio sistema é dinâmico. Não se sabe como se certifica um sistema dinâmico. Porque todos os pressupostos que a gente coloca quando está a fazer a certificação deixam de ser válidos ao fim de algum tempo. E então, e agora? Para além que nós não sabemos, não conseguimos aferir o comportamento futuro destes algoritmos inteligentes. Por isso, temos aqui um problema de safety. Temos, ao mesmo tempo, um problema de segurança. Porquê? Vocês viram aquela infraestrutura toda, super complexa, múltiplos pontos de ataque, múltiplos canais de ataque. Difícil de controlar isto tudo. Não é? Depois temos o problema da interdependência entre a safety e a security. O botão vermelho na carruagem do comboio. Eu posso, no limite, eu posso colocar imensos mecanismos de safety para garantir realmente que o carro é safe. Mas acham que, ao colocar mais mecanismos de safety, eu estou a melhorar a segurança? Provavelmente não. Estou a abrir mais portas para denials of service. Será que, se eu colocar mais mecanismos de segurança, firewalls, tudo esse tipo de coisas, estou a melhorar a safety? Imaginem que o botão vermelho dentro da carruagem do comboio estava por detrás de uma porta trancada com uma chave. Era super safe, não é? Este é o grande problema. E como é que isto se valida, como é que isto se verifica, não sabemos. Isto nós não sabemos. Depois há aqui um problema também de comportamento emergente. Quando eu estiver a falar muito, manda-me calar, Henrique. Está bem? Um problema de comportamento emergente. O que é isto do comportamento emergente? Nós sabemos da teoria de sistemas que, quando nós juntamos vários sistemas, há comportamentos desconhecidos, são emergentes porque não poderiam ser nunca previstos através da análise dos sistemas individuais. Okay? E fazer esta análise destes potenciais comportamentos emergentes que não podem ser previstos e do seu impacto na safety e na security, isto aqui temos mais, ainda um problema ainda mais complicado do que os outros anteriores. Já para não falar nas questões de privacidade, atualmente nós falamos todos os dias do GDPR e afins, se estamos a recolher todos estes dados, e se estes dados, todos estes dados, estão a ser partilhados entre os vários veículos e a infraestrutura, etc., há aqui um volume de informação que, para ser mantida privada, ou para garantir a privacidade das pessoas, não sei até que ponto é que nós conseguimos gerir um volume tão grande de informação e, ao mesmo tempo, dar garantias de privacidade. Pronto, para terminar, já vos levei muito tempo. Estes são os quatro pontos, quatro direções que eu acho que nós precisamos de desenvolver, tanto de uma perspectiva académica como de uma perspectiva da indústria, e eu acho que há aqui imensas oportunidades também a nível de negócio. O primeiro deles é a integração da segurança no ciclo de desenvolvimento de software. O Henrique falava há pouco de security by design, privacy by design. Esqueçam lá isso, que isso não existe ainda. O meu conhecimento da indústria, não tanto neste domínio, mas no domínio dos sistemas enterprise, diz-me que security by design, não, ninguém faz security by design. Isso é o que eu tento ensinar aos meus alunos na minha cadeira de segurança. Tento, não quer dizer que consiga. O que a maior parte das vezes se faz é desenvolve-se o sistema, requisitos funcionais e tal, e no fim injeta-se umas coisas de segurança, mete-se para umas firewalls e tal, faço uns testes de penetração, um bocado de análise estática, passou, seguiu, está bom. Não pode continuar a ser assim. E num sistema complexo como este, sistema de IoT, em particular, os carros inteligentes, nós precisamos de resolver este problema. Integrar a segurança no ciclo de desenvolvimento de software. Estudar ou entender bem a interação entre segurança e safety e as implicações. Okay? Quando eu tomo uma decisão arquitetural,
de colocar mais um mecanismo para aumentar a safety ou para garantir alguma propriedade de safety, quais são as implicações na segurança, que buracos de segurança é que eu estou a abrir e o contrário. Okay? Conseguir avaliar a safety e a segurança de sistemas quando os dois atributos são necessários, ao mesmo tempo, pensar as duas coisas, como é que eu olho para os dois e eu consigo avaliar. Nós sabemos avaliar safety perfeitamente, okay? Já não sabemos também avaliar security. Se vocês pensem no seguinte, imaginem que vocês têm dois sistemas e querem comparar quais dos dois sistemas é mais seguro. Isto é o problema básico, é o problema filosófico da avaliação de segurança. Será que nós alguma vez vamos conseguir dizer que o sistema A é mais seguro que o sistema B? Não, porque a segurança tem a ver com as vulnerabilidades que nós não conhecemos, por isso. Já não dá se foi. Não é? Se juntarmos isto às questões de safety, fica pior ainda. Obviamente, nós temos algumas ideias neste sentido. Provavelmente, o que nós queremos não é avaliar security, mas mais avaliar quanto é que eu posso confiar num sistema, de que ele é seguro ou não, mais da perspectiva de confiança, trust, mas isso são outras coisas. E, finalmente, a explorar as questões de segurança na certificação destes sistemas. É tempo dos standards, das normas, começarem a incluir aspectos de segurança, ainda não os incluem. Apenas recentemente foram incluídos aspectos de injeção de falhas e de verificação em algumas normas. Okay? E acho que nós precisamos também de explorar esta questão da certificação de segurança neste sistema Safety Critical. E pronto, isto era o que eu tinha para vos dizer. Não é nada concreto, foi o que eu combinei com o Henrique, era vir cá dizer algo mais em banda larga, mas é um problema que existe e que vai existir cada vez mais. Há fabricantes de automóveis que dizem que nós daqui a 10 anos teremos na estrada veículos totalmente inteligentes. E eu, quanto a mim, isso assusta-me bastante. E é isso. Bom dia a todos. Meu nome é João Vilela, sou também professor aqui na Universidade de Coimbra. E tal como o Marco, esta audiência é muito diferente da que costumo ter, especialmente neste tipo de salas. As apresentações, queria agradecer também ao Henrique e ao Isoc o convite para cá estar. E já agora também a utilidade das apresentações anteriores, porque me vão facilitar um bocado o trabalho na minha. Não é? Eu vou falar mais nesta perspectiva do IoT, numa ótica das comunicações e da segurança e privacidade. Segurança das comunicações e privacidade dos dados. E, portanto, esta parte inicial dos números e das projeções, como o Henrique já fez, posso passar à frente. Não é? São dados de diversas fontes. A questão da superfície de ataque que o Henrique mencionou é muito relevante, porque devido à heterogeneidade dos dispositivos, ela é de facto muito maior do que noutro tipo de sistemas e introduz alguns riscos extra neste tipo de sistemas, como acesso não autorizado a dados, facilita ataques como os de Distributed Denial of Service que o Henrique falou, e aspectos de segurança como o Marco estava aqui a falar, nos veículos e etc. Pronto, isto aqui é mais uns números que demonstram a magnitude do problema, não é? Aqui mostra 25% dos ataques, a previsão é que em 2020 25% dos ataques tenham origem ou estejam relacionados com dispositivos IoT. E agora gostava também de dar aqui um exemplo prático de porque é que segurança e privacidade é muito importante em IoT. Numa conferência como esta, esta pergunta, ela responde-se por si só, não é? Mas gostava de mostrar um exemplo concreto que demonstra, não é, que além de nós já estarmos muito longe deste paradigma em que na internet ninguém sabe que nós somos um cão, não é?
Na realidade, toda a gente sabe que somos um cão, não é? E além de saber que somos um cão, sabem as nossas preferências, sabem a nossa localização, ou pelo menos aproximada, ok? O shampoo que vocês gostam, o vosso clube favorito e muito outro tipo de informação. Pronto, e portanto, não é, o que eu estou a assumir, e que vocês provavelmente sabem, é que os vossos dados, muitos desses dados, já não são, bem, agora com o GDPR talvez sejam um pouco mais vossos, mas até aqui não eram, em muito não eram vossos, não é? E de alguma forma vão continuar sem o ser. Mas isso é um primeiro nível de preocupação que nós devemos ter. Um outro nível de preocupação é que, além de haver esses dados que estão a ser recolhidos em diversas plataformas, na web, nos nossos telemóveis, em todo o tipo de dispositivos inteligentes, eles para já estão mais ou menos independentes entre si. Este problema torna-se ainda mais grave quando eu consigo ligar esses dispositivos, não é? Correlacionar dispositivos uns com os outros. E é isso que este exemplo mostra. Um exemplo de uma empresa que utilizou publicidade para ligar estes diversos dispositivos que vocês têm em vossa posse, como os telemóveis, televisão, tablets e etc. Portanto, qual é que é a ideia aqui? Esta é uma vulnerabilidade real, não é? Que consiste em utilizar sons que são inaudíveis para ligar os vossos dispositivos. Okay? Portanto, a ideia é basicamente a seguinte. Portanto, esta empresa se chama Silverpush, que é uma empresa de publicidade na web, e o que ela faz, quando vocês consultam um dado website, colocam um cookie no vosso computador, um cheirinho no computador, e ao mesmo tempo libertam um som pelas vossas colunas, que é um som que é inaudível para nós, mas que pode ser processado pelos dispositivos que vocês possuem, como telefone, tablet, etc., para ligar as ações que vocês estão a fazer no computador a dispositivos que vocês têm na vizinhança. Né? E que nós podemos falar em telefone, TV e etc., à medida que o IoT está a explodir, isto pode acontecer com qualquer tipo de dispositivos que consiga processar esses sons inaudíveis. Pronto, e isto ainda foi levado mais além, não é? Que estes sons inaudíveis foram colocados em publicidade de televisão, pode também ser colocada em publicidade que é passada nas colunas de um shopping, ok? E, portanto, sempre que o vosso dispositivo está a recolher isso, eles conseguem, e a processar essa informação, conseguem saber onde vocês estão, que publicidade é que estão a ver na televisão e quando é que mudam de canal, por exemplo. Portanto, isto é um nível de preocupação ainda muito, muito além, e acho que exemplifica de forma muito clara porque é que nós precisamos de segurança e privacidade em IoT. Pronto, então, agora, resumindo muito rapidamente as características que o IoT tem, que eles já foram mencionadas, um ecossistema, muitos dispositivos heterogéneos, dispositivos tipo, muitos deles serão com baixa capacidade, coletam dados do ambiente e dos utilizadores, muitas vezes são controlados pelos próprios smartphones, pelos vossos dispositivos móveis, e depois este introduz um conjunto de requisitos, não é? Como nós temos heterogeneidade, precisamos de requisitos, alguns requisitos de segurança e privacidade, a interoperabilidade entre dispositivos. Como eles têm baixa capacidade computacional, como é que eles também sejam, a computação seja barata para nestes mecanismos de segurança e privacidade. Obviamente, queremos também confidencialidade das comunicações, para garantir que os dados não são ouvidos por outras pessoas, e proteger a privacidade dos utilizadores. Este exemplo que mostrei demonstra a necessidade para isso. Pronto, então agora eu vou falar muito brevemente sobre estes dois eixos. Segurança na parte das comunicações e falar um bocadinho sobre o que estamos a fazer aqui na Universidade de Coimbra e privacidade dos dados e também sobre o que é que estamos a fazer nessa área. Qual é que é a assunção inicial que tenho aqui? É que os dispositivos IoT que estou a considerar estão limitados, okay? Têm uma baixa capacidade computacional e, portanto, eu quero introduzir mecanismos de segurança, mas que não sejam necessariamente baseados em criptografia, precisamente por essa razão, porque a capacidade computacional é baixa. Mesmo que consigamos utilizar a criptografia, não é? Ter uma camada extra de segurança mal nunca faz, não é? Portanto, qual é que é a ideia ao utilizar as características dos canais das redes sem fios para garantir segurança? Bom, a ideia passa por criar uma vantagem para aumentar o nível de segurança. E essa vantagem pode ser, por exemplo, uma vantagem de proximidade dos dispositivos ou em ter alguns dispositivos dentro de um armazém e ter os atacantes que querem abrir a informação fora do armazém e, portanto, o sinal chega lá degradado, okay? Ou então podemos tentar nós próprios construir essa vantagem, okay? E qual é que é a ideia aqui?
Portanto, uma vulnerabilidade conhecida das redes sem fios é que, sem mecanismos típicos de segurança, como criptografia, o meio é partilhado e, como ele é partilhado, qualquer dispositivo que esteja no mesmo raio de comunicação consegue ouvir os dados que são enviados, mesmo que ele não seja o destinatário legítimo. Okay? Portanto, temos aqui um transmissor, um receptor, qualquer dispositivo na vizinhança, tipicamente chamado um eavesdropper, e consegue auscultar esta informação. Qual é que é a ideia para construir mecanismos de segurança a partir das características do canal? Uma possível ideia é utilizar um próprio atacante como um ajudante dos mecanismos de segurança. Portanto, a ideia aqui passa pelo seguinte. Portanto, temos o eavesdropper que quer ouvir informação que não lhe é destinada. Introduzimos aqui, não é? Temos outros dispositivos, podemos tomar vantagem do facto do meio ser partilhado para tentar que este dispositivo, que é também um atacante, causa interferência ao dispositivo que está a tentar obter a informação de forma ilegítima. Okay? E, portanto, desta forma, nós tornamos, no fundo, o atacante num ajudante, okay? Porque ele vai causar interferência aos dispositivos ilegítimos. Portanto, isto aqui é uma visão muito superficial do que estamos a fazer. Isto traz algumas vantagens, porque eu não preciso ter uma chave prévia partilhada, okay? Para ter segurança. Isto é utilizável com qualquer tipo de dispositivo, não é? Mesmo que este dispositivo tenha baixa capacidade de comunicação, desde que eu tenha outro que consiga causar esta interferência, ele pode ajudar. Que desafios é que temos? A sincronização entre dispositivos aqui é crítica, não é? Para garantir que quando há transmissão haja interferência ao mesmo tempo. E isto traz um problema de eficiência energética, porque este dispositivo, ao causar interferência, está a gastar a sua capacidade energética, não é? As suas baterias. Que num ambiente wireless são recursos críticos. Okay? Nós temos algumas soluções para estes problemas que aqui estão, mas que não terei tempo de elaborar aqui, mas estou disposto para, se quiserem, discuti-las posteriormente. Pronto, isto, algumas ideias na perspectiva de segurança das comunicações. Quando falamos em privacidade, portanto, aqui, o que estou a assumir aqui é que os dispositivos IoT recolhem imensos dados dos utilizadores. Okay? E ao recolher estes dados, portanto, que muitos destes dados eles podem ser sensíveis a nível de privacidade. Aliás, há estudos que mostram que uma grande percentagem da população considerada no estudo considera que perdeu o controlo sobre a informação que devia ser sua. E, portanto, o objetivo aqui neste contexto é dar o controlo de volta aos utilizadores. Okay? O GDPR já tenta fazer um pouco isso, mas numa camada diferente, que é quando os dados já estão tipicamente do lado de uma instituição terceira. O objetivo do nosso trabalho é proteger os dados antes deles saírem dos dispositivos ou obrigar os dispositivos IoT a terem que pedir permissão para obter esses dados e, desta forma, utilizar um dispositivo, que é um dispositivo que todos nós trazemos, não é? Portanto, o dispositivo mais pessoal que temos, como um guarda, uma proxy de privacidade, que é o nosso smartphone. Okay? Pronto, e a ideia aqui qual é que é? Portanto, o smartphone já é um meio por excelência para interagir com dispositivos IoT. Portanto, nós queremos construir em cima disto para garantir que o smartphone possa também mediar aquilo que a IoT, que os dispositivos IoT fazem em termos de recolha de dados dos próprios utilizadores. Okay? Aqui há um conjunto, há diversos desafios a ultrapassar. Um deles é que a privacidade é um conceito muito pessoal, okay? Portanto, o smartphone, daí que o smartphone seja útil neste contexto, porque sendo o meu smartphone, ele pode adaptar-se, eu posso configurá-lo de acordo com as minhas preferências de privacidade pessoais. Okay? Outro desafio é que a privacidade também é muito orientada ao contexto, não é? Portanto, se calhar eu tenho requisitos de privacidade menores, estando aqui num anfiteatro onde tenho muita gente a observar-me, do que teria se estivesse em casa, no conforto da minha casa, sentado no sofá, a ver um jogo de Portugal e a ver uma cerveja. Não é? E, portanto, isto é o contexto também é um aspecto importante. Nós temos que evitar demasiada interação com o utilizador, porque o que é conhecido é que se os mecanismos de proteção de privacidade consistem em eu estar sempre a avisar ao utilizador sempre que existe um potencial quebra de privacidade, o utilizador vai deixar de prestar qualquer atenção àquilo e, portanto, isso causa uma fadiga ao próprio utilizador. Depois temos aspectos muito específicos do IoT, não é? Portanto, dispositivos muito heterogéneos, quer os dispositivos, quer os dados que estamos a considerar são muito heterogéneos, pode haver recolha de vídeos, imagens, som, temperatura, portanto, todo o tipo de informação. Portanto, tudo isto precisa de ser protegido e, portanto,
constituem desafios importantes para a privacidade de dados em IoT. Pronto, que é que nós estamos a, em que é que nós estamos a trabalhar aqui? Estamos a trabalhar num sistema que permita ultrapassar estes desafios que existem, portanto, que permita ter personalização através da criação de perfis de utilizadores, que depois possamos fazer mapeamento às suas preferências individuais. Okay? A orientação ao contexto depende naturalmente de algumas fontes de dados que possam ser utilizadas para inferir qual é que é o contexto em que o utilizador está. Okay? Portanto, e aqui temos um problema, não é? Aqui um trade-off que é o eu precisar de dados para aumentar a privacidade, não é? Portanto, aqui há um balanço que é difícil de gerir. Okay? Preciso de dados para gerar os perfis, preciso de dados para inferir qual é que é o contexto. Portanto, tenho que conseguir fazer isto sem comprometer mais a privacidade já do que é comprometido. E depois queremos automatizar este processo, portanto, ter mecanismos de automatização, de aprendizagem, que permitam automaticamente ajustar as preferências de privacidade ao utilizador e ao contexto, para eu não ter que estar constantemente a perguntar ao utilizador, dá permissão a isto, dá permissão àquilo, okay? Portanto, queremos fazer isto de forma mais automatizada. E um segundo passo, que está relacionado com o facto de termos dados heterogéneos, em particular, não é? Por exemplo, para o caso dos dados de localização, que são muito críticos no caso de IoT, de dispositivos móveis, definir mecanismos colaborativos de proteção de privacidade, em que eu tento utilizar os dispositivos que estão na minha vizinhança para garantir privacidade mútua. Portanto, o facto de eu estar num conjunto, numa dada zona, com outros dispositivos a reportar informação ao mesmo tempo, pode permitir-me proteger a minha localização ao mesmo tempo que estou a proteger a localização dos restantes. Pronto, em jeito de sumário, portanto, é sabido, é conhecido os números que IoT, os dispositivos IoT estão a explodir, não é? A segurança claramente não está a acompanhar este crescimento, não é? Portanto, há cada vez mais vulnerabilidades e cada vez mais críticas, e a tendência será para isto crescer, apesar de algum crescimento também no investimento de segurança em IoT. Pronto, e apresentei-vos aqui, não é, duas alternativas, duas soluções novas que poderão ser aplicadas neste contexto. Um que consiste em utilizar as características físicas dos canais, a área chamada Wireless Physical Layer Security, para criar mecanismos novos de segurança de comunicações em IoT e utilizar os smartphones como proxies de privacidade, okay, em que eles possam aprender com os utilizadores e responder por eles próprios às solicitações que os dispositivos IoT façam a dados pessoais, okay, dados críticos. Okay? Obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado aos três oradores. Nós estamos aqui, estas perguntas vão ficar entre nós e o almoço, não é? Por isso, temos tempo para uma ou duas perguntas. Muito bom dia, obrigado pelas vossas apresentações. E, ao que me pareceu, estamos aqui há uma hora a dizer que Security by Design e Security by Default são uma coisa que não existe. E as duas juntas. E é Security by Design e by Default. Não é O, é I. E essa não existe mesmo. Isto é um problema de falta de incentivos, não é? Porque quem devia desenvolver os mecanismos de segurança não tem incentivos financeiros nem de outro tipo de género para o fazer, não é? Porque eles querem os dados, querem ter os sistemas em produção o mais rápido possível. Posso colocar? Bom dia, muito obrigado por todas as apresentações dos três intervenientes. Os três falaram em ver. E a maior parte falou-se no futuro, e eu falo de um exemplo do presente. Videovigilância, partilha de imagens através, o acesso remoto através dos smartphones a sistemas de videovigilância. A fragilidade que reportou logo no início relativamente à comunicação para dentro de casa ou para dentro do escritório, para apagar ou para acender a luz, mas antes de lá chegar essa informação,
por onde é que ela vai até lá chegar realmente à lâmpada para ser apagada. Na vossa opinião, não sei qual de vós pretenderá responder, que tipo de orientações é que aconselhariam aos construtores, aos, digamos, a quem produz sistemas de videovigilância atualmente, no sentido de proteger e garantir a privacidade dessas imagens recolhidas e, portanto, tanto na, digamos, na guarda, no registro, nos gravadores das imagens, como também na possibilidade de acesso remoto através de smartphones ou outros dispositivos. Obrigado. Neste momento não é só da ISOC, na verdade junta, enfim, uma organização chamada Trust Alliance, onde esse problema conjugado em muitos outros ecossistemas, é um dos problemas muito importantes. Isto é, esta consciência da responsabilidade e da descoberta por parte até dos fornecedores e dos desenvolvedores de aplicações, dos provedores, etc., para a necessidade de compreender a economia da segurança e da privacidade é um aspecto absolutamente essencial. E é preciso criar rapidamente incentivos para isso. Alguns virão por exigências dos consumidores, que é um outro problema, quer dizer, nós precisamos ter cada vez mais consumidores mais exigentes, o que é obviamente complicado, é óbvio, porque muitas destas coisas às vezes até passam um bocadinho despercebidas, e é absolutamente essencial que a regulação se faça, porque sem regulação não vale a pena também acharmos que toda a gente é pronto, não é? Porque as prioridades são diferentes e, portanto, tem que se orientar a regulação. Infelizmente, é um campo um bocadinho, um bocado distraído pela política, o governo, as coisas de regulação, enfim, tudo isso. Pois, exatamente. Só mais uma pergunta para 30 segundos. Ok, pronto, isto tem... Estas três apresentações têm muito o que falar. Eu sou um daqueles ex-alunos do Marco, infelizmente já quase há 20 anos. Dá para os dois. A questão é, relativamente a esse período de tempo, em relação à questão dos carros, eu tive o mesmo carro quase 15 anos e agora por motivos familiares tive que comprar um carro novo e houve muita coisa que evoluiu. Uma das principais coisas que me apanhou assim, mais, não é desprevenido, já sabia por conhecer outros carros e tal, é as evoluções, por exemplo, em termos do arranque do carro e especialmente do travão de mão. O travão de mão é uma coisa que... A questão de não ter um travão físico, mecânico, digamos assim, é uma coisa que me assusta consideravelmente, porque não é que alguma vez tenha tido necessidade de utilizar um travão de mão, mas parece que era uma ferramenta que uma pessoa tinha disponível para um caso em que o travão... É como o botão vermelho no comboio, não é? Exato. Para além do botão de arrancar, etc. Mas pronto, mas o travão de mão foi uma das coisas que mais impressão me fez. E depois há outra questão, que o Marco estava a falar em relação ao safety, em relação à parte inteligente dos carros, por exemplo. O carro que eu comprei tem umas funcionalidades, que é, por exemplo, o aviso do... carro que vem à frente já está demasiado próximo e depois apita, porque eu vou a uma velocidade superior à que devia para o carro que está em frente a mim. Efetivamente, aquilo já me alertou algumas vezes. Na altura do test drive, a pessoa que me estava a fazer o test drive até queria que eu acelerasse mesmo contra o carro da frente, porque, em teoria, aquilo tem uma coisa de safety, que se eu não travar, aquilo há de travar. Eu, por dificuldade própria, não consigo fazer isso, ou seja, tenho provavelmente uma dificuldade de ir contra uma coisa que sei que pode provocar um acidente, mas espero que venha a funcionar se algum dia precisar. Agora, há aquela questão, depois relacionada com isto do IoT, que é, efetivamente, se pode haver uma comunicação externa em relação àquilo, né? Fora os próprios bugs que o sistema possa ter, que vão ser modelos matemáticos, vem a que velocidade é que eu vou, e à distância é que está o carro, né? E depende da câmara, e depende de uma série de cálculos. Mas, lá está, depois pode haver a ligação por fora, quer seja pelo sistema de entretenimento, quer seja por Wi-Fi, quer seja o que quer que seja, que tenha acesso a isso, né? E que modifique partes desse sistema. E aí há a questão do safety e do security, ou seja, é uma funcionalidade que, em princípio, me ajuda, parte do safety, que é o controle, mas a questão da segurança e do acesso indevido àquilo e do que podem fazer, é isso.
E depois a cena de tirarem-me o travão de mão mecânico e passarem para um... Não sei se é elétrico, se é... Como é que funciona, no fundo, é uma coisa que me preocupa, sempre. Sim, posso dizer duas ou três coisas rápidas. Primeiro, o travão de mão num carro é um bocadinho complicado. Ativem um travão de mão com o carro a 60 km/h e vocês já veem qual é o efeito que aquilo tem. É muito engraçado. Não é bem um mecanismo de safety aquele. Mas pronto, o que acontece nesse caso? Esse tipo de mecanismos mecânicos, não é só o travão de mão, o acelerador, o travão de pé, tudo isso está a ser substituído por cabos. É aquilo que nós chamamos drive-by-wire. É comunicação eletrónica, não é? Depois são sensores e atuadores. Mas para já ainda estamos num mundo em que essa comunicação é feita por cabos. Ou seja, ainda é relativamente seguro. Não é difícil alguém... Desculpe lá, mas não é. Não é. Na maior parte dos carros ainda é. Não, desculpa, tenho um carro há 9 anos, vou dizer a marca, que já tem um soft são todos. O que eu faço é trabalhar no rheostat. O rheostat é mostrado. E dá a informação lá para dentro. Sim, mas essa informação não vai para o Wi-Fi. É isso que eu estou a dizer. Não. Claro. Continua a ser cabelado. É o que eu estou a dizer. Mas vai para uma LAN. Sim, obviamente. Isso em termos de segurança é um circuito fechado. Ninguém vai lá cortar um cabo, ligar uma... Não, desculpa, mas é quando usa um cabo, a gente lembra-se do velho cabo. Não era isso que eu quero dizer. Não. O cabo, quando eu digo cabo, é rede cabeada. Naquele caso é uma CAN cabeada. E isso dá garantias de segurança. O que vai acontecer é que os veículos autónomos, nós não comunicamos com os outros veículos por cabo. Não andamos todos com os cabos aí agarrados uns aos outros, não é? O Wi-Fi. E a partir do momento em que nós abrirmos esta porta do Wi-Fi, seja com os protocolos atuais ou outros quaisquer, aí sim vão aparecer os problemas. Porque aí sim nós vamos conseguir fazer spoofing dos sensores, nós vamos conseguir fazer ataques pelas fraquezas destes protocolos do Wi-Fi e tudo isso. Ainda não chegámos aí, mas nós vamos lá chegar. Isso é um problema grave. Ok, nós estamos mesmo em cima do almoço, por isso queria agradecer aos três oradores desta sessão, mais uma vez. E pronto, agora almoço.